Muito bom dia a todos vocês. Inicio pedindo desculpas pelo atraso aqui, problemas técnicos, porque nós nos comprometemos a fazer transmissão ao vivo e também deixar a palestra gravada, então estávamos resolvendo aqui. Já ficou agradecimento ao audiovisual. Muito obrigado, Eduardo, e sempre muito atencioso e gentil. Nós vamos hoje realizar mais um evento que é ligado à disciplina de pós-graduação, Administração Penitenciária, Segurança Pública e Direitos Humanos, Aspectos Financeiros, Administrativos, Penais e Processuais, e também é uma atividade que se inclui nas atividades dos grupos de pesquisa Orçamentos Públicos, Planejamento, Gestão e Fiscalização, e Poder Judiciário, Orçamento, Gestão e Políticas Públicas. O tema do evento de hoje é Gestão Penitenciária, Desafios e Perspectivas. E nós teremos a grata satisfação, pelo que já agradeço, de contar com o doutor Augusto Eduardo de Souza Rossini, que eu peço que já venha compor a mesa. E já em seguida passarei a expor aí o breve currículo do Dr. Rossini, já ficando desde já o agradecimento. E convido também para compor a mesa nosso outro professor da disciplina, Walter Santin, por favor, Walter. E não convido porque já está na mesa, porque já estava na aula, o nosso professor da casa, Marcos Alexandre Coelho Zilli. Obrigado, Marcos. Obrigado, Walter. E, principalmente, obrigado, ao Dr. Rossini. Agradeço também a todos vocês do público presente. E esse tema da gestão penitenciária é um assunto extremamente importante e interessante. Temos desenvolvido ao longo do nosso curso. E as pessoas estão percebendo a relevância do tema. Inexplicavelmente, não sei por que, é um tema muito pouco estudado, ou pelo menos insuficientemente estudado, no âmbito acadêmico. Então, principalmente no aspecto que eu chamaria de multidisciplinar, né? Porque é um tema em tese aí da área penal e processual, mas a parte de administração pública e na parte financeira, que é a que mais toca a minha ação específica, é muito pouco estudada. Então, essa é uma oportunidade que nós temos de fomentar os estudos e desenvolver trabalhos a respeito dessa área. Eu vou passar a fazer uma breve apresentação do Dr. Augusto Rossini, depois passo a palavra aos dois docentes se quiserem falar ou fazer alguma consideração, e em seguida passamos a palavra ao Dr. Rossini. Meu amigo, companheiro aí que eu sempre encontro nas atividades do Poder Judiciário e do Ministério Público, é uma grata satisfação poder desfrutar da sua amizade e também contar agora com a sua participação. E eu não sabia, fiquei sabendo dessa sua intensa atuação no aspecto da gestão penitenciária. Então, é um caso raro de acadêmico estudioso, professor da PUC de São Paulo e também de um atuante na prática dentro da administração na área de gestão penitenciária. Então, eu tenho o currículo aqui, que não é o Lattes, é um currículo resumido do Dr. Rossini, que eu ia perder muito tempo para ler, então eu pedi gentilmente a ele que selecionasse alguns itens. Ele não queria selecionar nenhum, selecionou só três linhas, né? Agradeço aí a sua humildade, mas o doutor Rossini, ele é procurador de justiça criminal desde junho de 2016, né? Do membro do Ministério Público, mas alçado ao cargo de procurador desde junho de 2016. É membro eleito para o Conselho Superior do Ministério Público, biênio 2018-2019. É doutor e mestre em direito penal pela PUC de São Paulo, pós-doutor pela Faculdade de Direito da Universidade Clássica de Lisboa.
foi diretor-geral do Departamento Penitenciário Nacional do Ministério da Justiça de janeiro de 2011 a abril de 2014, presidente do Conselho de Educação e Pesquisa da Escola Nacional de Serviços Penais de 2012 a 2014, membro titular do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária e também membro titular do Conselho de Educação e Pesquisa da Escola Nacional de Serviços Penais de 2012 a 2014. Portanto, uma pessoa que tem experiência prática e muito conhecimento teórico a respeito desses assuntos. Não poderia ter pessoa melhor para falar desses assuntos conosco, e é uma das poucas pessoas realmente que se dedica ao tema. Muito obrigado, Roncino, pela sua colaboração, já agradeço antecipadamente e passo a palavra aos colegas se quiserem fazer alguma consideração aqui antes de passar a palavra. Novamente, agradeço ao professor Maurício, cumprimento pela excelente iniciativa, não só da disciplina, mas também deste evento, e gostaria rapidamente de enaltecer a presença do professor Rossini. Eu tive o privilégio de trabalhar com o professor Rossini e posso atestar aqui a qualidade, a competência, a seriedade que sempre inspiraram o desempenho profissional e acadêmico do professor Rossini. Então, todos nós temos muito a ganhar com a presença e com as considerações do professor Rossini, que é uma pessoa que tem uma vasta experiência nesse campo da gestão penitenciária, além de dedicar muito tempo de sua vida acadêmica ao estudo dessa questão. Então, apenas enaltecer e agradecer muito a presença do professor Rossini, que abrilhantará ainda mais essa disciplina. Muito obrigado. Bom dia a todos. É uma satisfação novamente estar aqui ao lado do nosso querido Conte, Marcos Zilli, né? E hoje aqui co-recepcionando aqui o professor Augusto Rossini. Essa disciplina, ela tem se mostrado bastante democrática, tanto no aspecto da sua composição, permitindo que pessoas também de fora da USP aqui possam participar como docentes, no meu caso, lá da Universidade Estadual Norte do Paraná de Jacarezinho, fazer essa participação nessa disciplina, também colaborar, dentro também daquilo que eu já disse, como uma forma também de retribuição pelos anos que eu também me instruí no mestrado e doutorado aqui na USP. E também uma oportunidade de que duas instituições estaduais possam também se aproximar e ter estudos comuns, pesquisa comum, no sentido também de uma abertura, de uma possibilidade de uma criação ou de uma ampliação do sistema de rede. O tema hoje aqui, gestão penitenciária, desafio e perspectivas, foi bastante feliz a escolha do professor Augusto Rossini, que, como também o Zilli já falou, trabalhou com o Rossini. Eu também tive a satisfação de trabalhar com ele por alguns anos na Promotoria do Patrimônio Público. É professor lá. Ah, o que é isso? E ele saiu de lá para ser procurador, e agora conselheiro. Espero que a semana que vem ele se lembre de mim e possa dar um voto lá para tá a minha promoção também, né? Já está dado. E eu acho que esse tema ele conhece, como já foi dito, já foi pelo currículo. É uma pessoa que trabalhou, além de trabalhar normalmente no Ministério Público, com essa preocupação também da gestão penitenciária. E eu me recordo, Rossini, que numa viagem que você foi fazer uma banca lá em Jacarezinho, né, nós passamos por alguns presídios, principalmente lá no final da Castela, acho que em Santa Bárbara, por lá, Água de Santa Bárbara, e nós até descemos lá para dar uma olhadinha. Ele falou assim: olha, esse presídio aqui, ele foi o repasse no tempo que eu estava lá como diretor do DPEM. Então, me chamou a atenção, até a preocupação de ver como no olhar de perto, né, e também de sentir nisso uma satisfação de ter, de alguma forma, colaborado com esse difícil problema
penitenciário. É, alguns anos atrás a gente dizia, né, que o Brasil, o problema mais difícil que tinha era resolver o problema da inflação. Talvez aqui muitos de vocês não tenham vivenciado esse período, né, só os mais antigos, que nós tínhamos inflação mensal, semanal, até diária, que era uma coisa absurda. Então, o problema maior que nós tínhamos é o problema de vencer a inflação. Nós conseguimos vencer a inflação, está relativamente bem controlada, mas um problema que era da época e continua é o problema penitenciário. E, infelizmente, a gente não consegue, os estudiosos, os administradores, conseguem uma solução adequada. Até porque a nossa concepção de presídio é uma concepção de fortaleza. Joga lá dentro para não sair. E a gente, nós que trabalhamos na área da persecução penal, da execução da pena, a gente percebe, e até às vezes acompanhamento, a gente percebe que são raros os casos, infelizmente, de uma ressocialização ou de uma recuperação. Muitos reincidem e voltam. Porque esse modelo de penitenciária, de fortaleza, já está esgotado. Quem sabe precisaríamos ter um projeto de refazer essas penitenciárias com outra ótica, com a ótica de gestão, com uma ótica de efetivamente fazer com que a pena de quem praticou algum crime não seja apenas um decurso de tempo, sem nenhum tipo de aproveitamento social, pessoal, humano, né? E eu passo aqui a agradecendo aí, e já me desculpo antecipadamente, que eu vou ter que sair um pouco antes por outros compromissos, e obrigado. Permissão, senhor presidente? Obrigado. Obrigado. Eu queria primeiro agradecer a oportunidade e pedir desculpas por já antecipadamente dizer que eu vou falar muito, que é um problema muito grave, mas o tempo, eu fico sempre fazendo uma reflexão sobre o tempo da gente, né, o respeito que o meu tempo e o tempo dos outros. Eu fiquei pensando exatamente como construir essa conversa e tentar verificar se essa conversa é possível encontrar em livro ou não, porque se for possível encontrar em livro, não tem servente eu estar aqui, né, para alguém ler. Então, tentar trazer alguma coisa que não está no livro. Não, mas essa é a ideia. Porque tem coisa que né? Mas antes de qualquer coisa, eu queria dizer da minha satisfação de estar aqui na Faculdade de Direito da USP, do Largo de São Francisco, de São Paulo, aqui da capital. Nós temos a de Ribeirão Preto, né? E dizer que isso é um sonho, né? Estar aqui falando sobre um assunto que eu fui levado a trabalhar. E eu vou contar daqui a pouco a historinha. Então, eu vou contar muitos causos aqui. Eu que sou do júri, que 16 anos no júri, li o libelo quando tinha e contava a historinha, tentando engariar alguns votinhos, pelo menos 4, para a tese de acusação. Mas eu queria agradecer a história do leão que foge do circo, os dois correndo, um para, coloca o tênis, né? E o outro falando, você acha que você vai correr mais com o leão com esse tênis? Eu falo, não preciso correr mais com o leão, preciso correr mais que você. Ele me come e come você. Então, eu queria falar do meu, o doutor Conte, Zé Maurício Conte, né, a oportunidade, a gente estava almoçando, e o doutor Eduardo Del Campo, que não está aqui, falou que vinha, não veio, está num evento sobre direito previdenciário, nessa atual conjuntura, preocupa muito, né, mas eu fiquei muito feliz. Né, e o Zilli, o doutor, posso chamar só de Zilli, né? É. Eu tive, assim, como ele disse, um prazer incrível. Doutor Maurício, né? Doutor Chico Bruno, Dipo, departamento de quando era aqui do lado. Né? Um período muito gratificante, de muito aprendizado. E o Santin. Eu estou vendo que tem 4 oriundes aqui, né? Conte, Zilli, Santin e Rossini. Né? Então, acho mais, quase uma coincidência que dá quase, né? Não vou dizer mais nada porque está sendo gravado, eu tenho medo do que a gente fala. Lattes. Quem escreve, quem coloca as coisas no meu Lattes, professor, é minha esposa. Acho que ela por conta dela, falou assim, valeu a pena casar com esse cara, ela dá uma turbinada no Lattes. Mas acho que é por isso. A gente tem que colocar, né? E põe, vai ficando. Agora,
A questão prisional, eu dizia, quando fui convidado pelo ministro José Eduardo Cardoso a compor a equipe dele, que talvez trabalhar com uma presidente, a presidenta Dilma, na questão prisional, era poder conversar com alguém que conheceu o cárcere de uma outra perspectiva de todos nós aqui. Tem algum egresso aqui? Não sei. Pode ter, não quero que... Né? Então, conhecer o cárcere, quando você vai visitar uma vez por mês, é uma coisa. Conhecer o cárcere, quando você trabalha e vai para casa, é uma coisa. Conhecer o cárcere, quando você fica lá e olha. Então, é na voz passiva. Eu sempre dizia, olha, trabalhar com essa presidente, talvez melhore as coisas, porque ela conhece o cárcere, porque ela foi presa aqui durante a ditadura militar, no presídio feminino, 3 anos e pouco aqui. E não só ela, mas algumas ministras da gestão dela. Olha, talvez seja. E o que é interessante é que a história se repete. E tanto o Lula quanto o Temer também passaram a conhecer o cárcere nessa mesma perspectiva. E nem por isso a coisa muda. Né? Apesar de termos 3 mandatários, os maiores mandatários do Brasil no cárcere, e mais, né? Governadores, tantos governadores aí, né? Ministros, chefes da Casa Civil, 2 pelo menos, Zé Dirceu e o Antônio Palocci, presidente do Congresso Nacional, Eduardo Campos, eu não estou falando do papel, de quem investiga, Cunha, Eduardo Campos, ele morreu, né? Bom, acho que extinguiu a punibilidade, 107.1, mas o presidente do Congresso Nacional, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, é que apesar dessa possibilidade de preso, ninguém olha o cárcere como uma questão a ser resolvida no país. Mandela dizia que você quer conhecer o país, você vai para o cárcere primeiro. Depois, é no cárcere que você conhece verdadeiramente a sua terra. Como é que as pessoas são tratadas nas suas prisões. E assim que eu começo a fala, né? Dizendo que o desafio é tão grande que mesmo aqueles que tiveram mandato não resolveram e provavelmente não vão resolver, né? É como o Ferri dizia, né? O crime acompanhará o homem como sua sombra. Resta saber a que hora do dia. Se é o meio-dia, uma sombrinha pequena, ou às 6 da tarde. Aquela sombra enorme, né? E o cárcere é essa mesma coisa. Então, como é que nós vamos... Não vamos resolver o problema do cárcere, porque o problema do cárcere não está resolvido no mundo inteiro. A questão é, o paradigma, né? Eu até ia falar uma coisa. Depois da análise que o senhor fez aqui no final do Trabalho das Minas, você fez depois da análise da eu fiquei até com medo. Depois você me disse que vai sair antes, eu falei, que bom. Eu pensei assim, falei, que bom que ele sai antes. Esses, né, a questão formal vai... Então, que não tem formalidade. A ideia é que a gente consiga eu falar alguma coisa, pouco, meia horinha, e depois as perguntas, porque é na pergunta que a questão fica rica, né? Às vezes você escreve um texto, acha que o texto está bom, você expõe o texto numa palestra, 200 pessoas levantam a mão, falei, ficou bom. O legal é o texto readequado com as perguntas, daí você está entregando um texto que interessa para quem está aí, né? Por isso que é bom submeter sempre ao crivo da plenária. E eu, então, feitas essas iniciais considerações, prometi dizer como é que eu fui escolhido. Eu não sei, porque o que aconteceu? Eu sou da Igreja Anglicana, que... junto com a católica, né? As duas são Coca-Cola, o reverendo fala. Só que uma é light, a nossa é light, porque o reverendo pode casar, a mulher pode, enfim, dar os sacramentos, a gente reconhece a união homoafetiva e dá bênção, enfim, essas coisas que a gente... E eu era ministro leigo da Eucaristia, como sou até hoje, na missa das 8. E a minha filha pequena atende o telefone, alguém dizendo, olha, o ministro quer falar contigo. Falei, deve ter aparecido uma missa extra aí, que eu tenho que acompanhar. Sei que tem um irmão bispo, né, lá no norte do país. E era o ministro José Eduardo Cardoso, que ainda não era ministro, estava ainda no bolo da noiva lá, fazendo a chegada no governo. Ele me liga e falou, Rossini, que é o José Eduardo? Eu fui aluno dele, de Direito Administrativo. Eu trabalhava muito e eu dormia na aula dele. Eu vivia cheio de giz. E ele me acordava e falou assim, eu preciso da tua ajuda aí e tal. Eu queria que você compusesse a minha equipe. Eu falei, ministro,
eu não vou nem perguntar para minha esposa, porque se eu perguntar, ela fala não. Quem é casado sabe o que eu estou falando aqui, né? Essas coisas. E aí ele falou, você vai para o Ministério... Na verdade, ele queria me designar para a Secretaria de Segurança Pública, Secretaria Nacional da Regina Mick. Mas ela já estava lá, e aí ele falou... Tem algum problema você assumir o DPEM? Nossa, nenhum problema, ministro. Como brasileiro, como, enfim, acho que é uma oportunidade para você contribuir. A gente fica construindo ideias e executar ideias. E foi o maior desafio. Na verdade, foi o segundo maior desafio da minha vida. Né? O maior desafio é ser pai. Né? É barra ser pai. É de 15 anos, então, vocês, é melhor ser diretor-geral do DPEM do que ser pai de uma adolescente. Ela que não saiba. Vai ficar no YouTube, professor? Então já sabe. Eu queria primeiro discutir terminologia, né? Terminologia. Já que nós estamos na academia, já que o professor Zibi falou, olha, tem que ter solidez, ser analítico, eu queria discutir terminologia. Nós não definimos a terminologia adequada para o problema. Porque o Código de Processo Penal, melhor, a Lei de Execução Penal, fala direito penitenciário. Né? DPEM. Desculpem. Departamento Penitenciário. Quando você usa a terminologia, aspas, penitenciário, você é pequeno problema. Gestão penitenciária. Porque a penitenciária é a unidade, como o próprio Alep diz, destacada para quem já está com pena para cumprir. E você retira desse guarda-chuva quem está encarcerado das mais diversas possibilidades. O adolescente infrator está encarcerado. E não está colocado aqui no aspecto na palavra penitenciária, né? Nós temos quase metade da população carcerária brasileira como preso provisório. E não está na penitenciária, está em cadeia pública, porque a cadeia pública, como nós sabemos, ela não tem os equipamentos, não tem a previsão de ter os equipamentos que a penitenciária tem que ter. A questão dos presos, os militares, tem muita gente aí presa administrativamente, né? Que o Código Penal Militar permite a prisão administrativa e estão encarcerados. Então, nós passamos a usar, embora não pudéssemos, usar a expressão prisional ou carcerária. Porque carcerário também iria pequeno, o problema é que o cárcere fica... Mas a gente gostava de usar no DPEM a terminologia prisional, porque a prisão ela é um guarda-chuva muito grande, onde tudo vem, né? Tanto que nós em algum momento se pensou colocar também sob a égide do DPEM a questão dos adolescentes infratores, que é um fenômeno de 40 mil adolescentes internados hoje no Brasil. Então, a gente está falando em 730 mil pessoas, pelo menos, mais as 40. Nós temos por volta de 800 mil pessoas aprisionadas. A questão dos dados é um problema grave. Não, os dados não batem e não vão bater. Você vai olhar no CNJ, você vai olhar no DPEM, eles não batem. Tem uma forma de contar preso, que é saber quantas boias você entrega por dia, quantas quentinhas, aí sim você tem a conta exata, porque se não der comida para o preso, ele faz rebelião. Então é o único jeito de você saber, porque tem os aspectos políticos subjacentes na questão da determinação de quantas pessoas, e eu vou contar um caos aqui, uma historinha. Nós estávamos construindo o Programa Nacional de Apoio ao Sistema Prisional, né? E eu também vou ter que falar da Escola de Serviços Penais e não Escolas Penitenciárias. E nós escondemos, tínhamos que esconder que nós iríamos cuidar do preso provisório, preso em cadeia, na verdade em delegacia de polícia, porque a ideia é tirar da delegacia de polícia, deixar a polícia fazer um trabalho dela, não cuidar de preso. Eu mesmo cheguei aí numa delegacia, um delegado que estudara comigo, ouvindo parede com um copo para ver se tinha tatu, como eles dizem, eu vou usar jargões do sistema. Falei, nossa, um cara é tão brilhante na faculdade, ouvindo parede, velho, porque não era lugar, né? E aí o que aconteceu? Tinha um estado, que eu não vou falar qual, porque vai para o YouTube, a plataforma de campanha desse governador, já excluí as governadoras, portanto, era o governador que dizia, nós tiramos todos os presos das delegacias de polícia. E quando ele soube, por alguma informação privilegiada, o dinheiro ia só para quem tinha preso em delegacia de polícia, ele teve secretário, ou a secretária da administração penitenciária dele, teve uma ideia genial. Ao invés de
porque tinha resolvido o problema das delegacias naquele estado. Então, a placa que estava no, na cadeia pública, ele, conversando com o secretário da, da Segurança Pública, ele trouxe uma equipe da, da Polícia Civil para trabalhar ali. Né? Delegacia de polícia, cadeia pública. Ou seja, ele mudou o paradigma. Ele passou a ter, de um dia para o outro, 16 mil presos em cadeia pública. Não que... Porque... E aí você... Essas pessoas estavam em cadeia pública ou estavam em delegacia? Então, os dados... Você não sabe os dados, exatamente quais são os dados. Você não sabe exatamente e não saberá, porque o sistema prisional, ele é como um ônibus que sai da sua, do seu ponto inicial e vai chegar no ponto final. Tá? É, Largo Santo Amaro, lá, Terminal Santo Amaro, Largo São Francisco. Ele sai cheio, e ele pode chegar cheio, mas ele pegou a gente no caminho, e ele deixou a gente ali na Ibirapuera, no Largo 13, deixou a gente aqui na, na 23 de maio, e subiu gente também. Então, ele é muito volátil. Então, você não tem como falar, porque hoje está entrando gente, e hoje está saindo gente. Né? E isso dificulta muito a visão. Então, você tem que trabalhar com quantidades assim, um pouco maiores. Né? E por falar em quantidade, por exemplo, para não perder... Eu vou tentar fazer um raciocínio meio seguindo aqui o meu roteiro, mas, por exemplo, números. Saída temporária que a primeira é pela vara de execução e a seguinte são pelos próprios diretores. Né? A desjudicialização do... você sabe disso, mas é assim que funciona no Brasil. Se nós fizermos uma conta de que 3%, 4% dos presos não voltam, você consegue recuperar uma unidade prisional por saída temporária. São 5 por ano. E se você tem 240 mil presos no estado de São Paulo e saem, vamos lá dizer, 20%, 30%, digamos que 70 mil saiam, né? 2.100 presos não voltam. 2.100 presos são 3 unidades prisionais, 700 presos. Entendeu? Então você não sabe a conta certa, porque se não voltou... Então, é um problema. Então, a primeira coisa é a nomenclatura, a segunda coisa são os dados, eu vou tentar dizer de dados, peguei do Infopen, de 2016, essa é uma notícia que já tinha de 2019, não está atualizada, a gente tentou construir o SISDPEN, que é um sistema informatizado, mas o problema é a alimentação do sistema, né? Porque uma coisa é o que está na vara de execução penal, outra coisa é o que está no prontuário do preso, lá na unidade prisional, não conversam essas informações. Elas não conversam, a ideia nossa era transformar, longe de criticar o judiciário, mas a informação da várias execuções é desatualizada, a informação atualizada é o prontuário. Saibam, senhores, que o endereço que está nos autos de execução penal não é o endereço real, o endereço é o que está no prontuário. Não sei se vocês sabem por quê, alguém que trabalha no sistema deve saber, porque se ele for morto no sistema, e é uma realidade muito dramática e presente, ele quer ser enterrado pela família dele. Então, o endereço quente do preso é o endereço que está no prontuário, não que está na vara de execução. Simples. E não bate. Vai com Deus, boa viagem. E não bate o endereço. Então, olhar o prontuário, né, é jogar na nossa conversa, doutor Zilli, alguma coisa que vai passar lá no fim sobre a desjudicialização da questão. Eu defendi, está no currículo ali, eu fiz parte da lei de execução, da comissão de juristas da lei de execução penal. Eu fui convidado pelo ministro Sidney Bennett para tentar rearranjar, eu cheguei extemporaneamente lá. E uma das coisas era exatamente isso, a gente queria desjudicializar, entender que a demora na análise dos benefícios, ela é um problema. Tanto que nós colocamos na proposta, essa foi proposta minha, inverter a lógica da progressão de regime. Né? E trazer para o Ministério Público a responsabilidade, por exemplo, de questionar, simples, ainda estou fugindo do tema, mas é um assunto que eu não quero perder. Qual que é a ideia, a nossa ideia? A ideia é que na liquidação da sentença, lá da liquidação da pena, tem a data certa para a progressão de regime, e aquela data que vale. Se o Ministério Público quiser que aquela pessoa não saia, ele que entre com recurso ou entre com incidente para poder, e não o contrário. Então, chegou aquela data, não teve nada que impeça o preso de progredir, ele vai progredir.
É, daquela data, teve o livramento, a data do livro. O que acontece hoje? O preso adquire o direito e tem que fazer o requerimento. Como é que ele vai para o fórum? Entendeu? Então, o contrário, a lógica tem que ser o contrário. Se o Ministério Público acha que aquele cara é do PCC, do crime organizado, ele que faça valer o poder dele e inverta. E o judiciário ficaria não como um tutor permanente, sim, ele só responderia por provocação em caso de, eventualmente, o descumprimento daquela determinação. Então, habeas corpus, o recurso em si, o agravo, inverteria a lógica. E não esperar que o Ministério, o preso requeira. Mas isso é uma ideia, tá? Então, vou soltando as ideias aqui. Voltando, né? Eu estava pegando a Constituição, porque de vez em quando a gente precisa dar uma olhadinha nela, né? Porque senão o pessoal vai olhar por nós. E vão querer mudar. Esse é o problema. E eu queria, ao lado da questão terminológica, dizer que existe uma ciência que é muito pouco, e aqui o professor Conte já falou, que é um assunto muito pouco discutido, muito pouco debatido, até porque não é visto como, aspas, um sub-ramo da ciência penal, como é em outros países. Né? O México, conheci o México, eles têm o penitenciarismo lá como uma matéria dentro da ciência penal, muito ligada à criminologia, conta das análises criminológicas, etc. Mas por quê? Porque lá não tem a figura do juiz como, digamos assim, protagonista. O juiz é coadjuvante, ele é um ator, e eu tenho dois juízes agora, o colega que me protegia aqui foi embora, né? O juiz não é protagonista, como é no Brasil. Tudo é da vara de execução penal. Lá fica só o conflito para o judiciário, e como é nos Estados Unidos também. Portanto, a questão de progressão, de livramento, etc., é problema do executivo. O título executivo que o juiz dá quando ele sentencia, tem trânsito em julgado, aí ele devolve o problema para o próprio executivo, que, ao fim e ao cabo, fora quem prendera naquela política destacada de segurança pública. Então, primeiro, e aí, a gente olhando com um pouco mais de rigor a Constituição, a gente vai no artigo 22 da Constituição, quando fala das competências da União, do Estado, dos entes, né, federados. Diz o artigo 22, compete privativamente, vem essa condição, digamos, não é um adjetivo, mas como se fosse, compete privativamente à União legislar sobre, direito civil, direito comercial, penal e processual. É por isso que a lei de execução penal é lei ordinária. E aí a gente vai no artigo 24, compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre, direito tributário, financeiro, penitenciário. Ora, se não fosse uma estrutura autônoma, o constituinte não teria deferido ao Estado legislar concorrentemente com a União. E, pasmem, nosso Estado não tem um código penitenciário. Alguns têm. Nós tivemos um desejo no Brasil de ter um código penitenciário que não trate das questões que não foram abarcadas pela lei de execução penal. Porque a lei de execução penal é pequena a questão. Por exemplo, quando vocês forem lá e verificarem as faltas, o Alep elenca as faltas graves. Aí eu pergunto, e as faltas médias? E as faltas leves? Quem tipifica? Deveria ser o código penitenciário. Quem tipifica no nosso Estado são resoluções da SAP. Pode isso, Arnaldo, né? Já que nós estamos falando de Constituição. Né? Mas se não tiver, quê? Né? Então, o direito penitenciário, ou o penitenciarismo, me parece que ele já passou do tempo de ser estudado. Então, lá no Código Penitenciário Estadual, eu levei num debate feito com uma juíza, a doutora Ivana Chacon, hoje desembargadora, e um deputado pegou a ideia e tem um projeto andando, que é o delegado Olim. Mas o problema do delegado Olim, não do delegado, é que a questão penitenciária não é questão de polícia. A gente tem que desmistificar isso. Polícia prende. O servidor prisional cuida. Eu ficava abismado. Ah, faca na caveira, roupa preta. Lógico que tem que ter o GIR lá, o grupo de intervenções rápidas, porque pode acontecer um problema grave. Mas a questão é, a gente tem que mudar a lógica da função. Isso vai entrar na minha fala lá no final como perspectiva, porque o tema é desafios e perspectivas.
Então, fortalecimento do servidor prisional não como um coadjuvante, não como um ente da segurança pública, mas um ente do sistema prisional e com a ferramenta do penitenciarismo como produto de pesquisa, produto da ciência. A academia tem essa obrigação, especialmente a universidade pública, tem que entregar isso, é missão de vocês, tá? Desculpem falar, mas é missão de vocês fazerem esse olhar, porque olhar a questão prisional pelos olhos dos autos de execução penal, data vênia, a pequena por demais. Cadeia tem cheiro. Preso tem cor. Vocês acham que chama amarelão? Sabem por quê? É porque era um antigo seguro da casa de detenção. Seguro é o criminoso contra a dignidade sexual ou contra a liberdade sexual, a antiga liberdade sexual, que não pode viver no sistema, não pode tomar sol, portanto fica amarelo. Daí a expressão amarelão. Só no estado de São Paulo nós temos 3 unidades, aspas, amarelão. São para os criminosos contra a dignidade, condenados por crimes contra a dignidade sexual. Portanto, olhando este tão somente a carta magna, a gente percebe nitidamente que são coisas que não, embora se conectem, elas não se misturam. Por quê? Porque são coisas diferentes. São coisas diferentes. Tá? E nós não temos nosso estado, que é o estado que mais tem preso do Brasil, 230, 240, mais ou menos. Hoje faço parte de um grupo de trabalho criado para dar pitaco, e dei o meu pitaco, sou contra a PPP, já começo por aí, mas o governador disse que vai ter, então meu pitaco não valeu, mas eu dei o meu pitaco, entendeu? Eu berrei, né? Berrei, enfim. Então, penitenciarismo como matéria autônoma, como matéria de estudo, como pode, enfim, aí é o acadêmico que vai escolher o nome, vai escolher a grade, vai escolher, né, o professor, o orientador, mas isso não pode deixar de ser estudado como matéria, né? Dados, já falei do problema. Então, nós vamos fazer um apanhado muito superficial dos dados. Vi que a menina, eu esqueci o seu nome, quando você fez a apresentação, quem fez a apresentação sobre saúde prisional? Isso, desculpem, eu confundi. Eu participei da construção da Política Nacional de Saúde. Você não tem noção do trabalho que nós tivemos, aquele grupo de trabalho, para convencer os conselhos nacionais, Conselho Nacional, Conselho Estadual e os conselhos municipais de saúde. Você tem um lá no Ministério da Saúde que valia a pena investir no preso. E a gente mudou a lógica, tentando fazer com que a saúde saísse do guarda-chuva das secretarias estaduais e entrasse naquilo que é universal, que é o SUS. Né? Ao invés de ter uma carreira paralela de médico da SAP, ou ter uma carreira de psiquiatra ou psicólogo da SAP, não ter médico na SAP, e ter o SUS entrando na unidade prisional, né? E cuidando não só do preso, mas do servidor prisional, que está tão encarcerado quanto o preso. Tá? Então, só para não perder a oportunidade de dizer que você não tem noção. E quando nós dissemos que as unidades referenciadas das unidades básicas de saúde daqueles municípios teriam dobrado o recurso, se eles atendessem a unidade prisional, aí eles concordaram. Que a questão era de recurso mesmo, não é sensato também manter um médico o dia inteiro numa unidade prisional por um número reduzido. Por exemplo, o sistema penitenciário federal tem 200 pessoas por unidade. Não dá para você deixar um médico para 200 pessoas. É muito pouca gente para um médico. Se, então você tem que ter criatividade, e a ideia era trazer, não inverter a lógica, trazer o SUS para dentro da unidade prisional. Eu vou fazendo, tentando pontuar. Quando a gente vê o gráfico, o incremento das pessoas presas, é um fenômeno que está diretamente ligado à nossa realidade. Nós tínhamos em 1990, já era juiz, eu já era promotor, né? Ou no começo da carreira. Eu entrei em 89. 90 mil presos no Brasil. Hoje nós temos 740 mil presos. Se a gente olhar o número de penitenciário, de unidades prisionais, a gente tem unidade prisional demais. Nós temos 370 mil vagas
O problema é que nós temos o dobro disso de gente presa. Mas se a gente conseguisse tirar todo mundo, falar, nossa, 370 mil vagas. Quando você olhar, quando você olha para o sistema prisional, você tem que entender que a pessoa está incrustada nele. Ela não vai comprar comida. Ela não vai comprar remédio. A mulher não vai comprar absorvente. E, aliás, a gente precisa discutir isso também, né? Ela não vai comprar absorvente. Né? A OEA encontrou mulheres usando miolo de pão à guisa de absorvente íntimo. Porque não licitaram. Né? Não licitaram. Esqueceram que mulher menstrua. Né? E que tem TPM. Né? Imagina uma unidade inteira de TPM. 1.500 mulheres de TPM. É um fenômeno. Você tem que comprar remédio. Buscopan, não é isso? Né? Tem que comprar remédio, ela sente dor, cólica. Então você tem que pensar, é muito maior do que o problema, do que o problema é. Mas enfim, nós temos hoje isso. É, déficit de 305, o mesmo número de vagas é o número de déficit. Né? A taxa de ocupação, 197%. Nós temos uma superposição aí de... Né? E como é que você resolveu em parte isso? Você mudou a resolução do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, dizendo que numa unidade que cabia uns 4, 5, cabem 6. Aí você resolve em parte o problema na conta, né? Como contador. Você não aumenta o número de vagas, mas você aumenta, você diminui a área por pessoa dentro de uma unidade prisional. Isso é conta, isso não é construção de novas vagas. Né? Nós temos aí menos de 8% das mulheres aprisionadas, problemas graves, se a gente olhar aqui, isso está no Infopen, eu tirei do Infopen, não tirei da minha cachola. Né? Detalhe, eu trabalhei lá, saí em 2014. Em 2014, nós tínhamos, eu desesperadamente, nós tínhamos 600 mil pessoas presas. De lá para cá, nós já tivemos um incremento de 150 quase mil pessoas. É muita gente. E eu estou atento ao que o professor Zilli falou, um rol enorme de leis que desencarceram. Eu mesmo enfrentei um problema sério no MP quando eu baixei uma portaria dizendo que no sistema penitenciário federal a gente ia aceitar a remissão pela leitura, não é pelo estudo, pela leitura. E tomei pau. Porque, poxa, como é que um promotor faz isso? Tal, falo, mas ok. Fica lá no sistema prisional 22 horas de tranca e 2 de sol para você ver. O maior gasto que a gente tinha lá e como tem até hoje é tarja preta. Remédio fica na tua casa, dentro da tua casa. Podendo ir na geladeira, podendo ir na televisão. Né? Você tem que deixar a pessoa ler e tem que dar utilidade para aquela leitura. Né? É o mínimo. Macola, uê, é o mínimo. Entendeu? E aí a gente olha que praticamente, olha, 80% do nosso sistema é composto de gente que está presa por crime contra o patrimônio, crime de drogas e porte de arma. Que é tudo uma coisa só. Que é droga. É uma coisa só. Entendeu? Porque você tem que entender o fenômeno criminológico para entender porque o cara rouba e porque o cara está vendendo droga. Então, é qualidade de vida, etc. Não que eu concorde, ao contrário, sou um dos caras que mais abomina. Eu sou promotor raiz, né? Não sou promotor Nutella. Eu vou lá no tribunal lá do TJ, mas assim, porque no sistema essa é a minha função. Mas eu também não posso deixar de ser sensível que hoje nós temos uma horda de jovens, porque os jovens adultos, por um conceito que o governo federal, até o governo Lula tinha, pessoas até 29 anos, de 18 a 29 anos, nós temos também o 3/4, se não mais, da população carcerária jovem adulta. Pessoas que estão na sua plenitude de pessoas. Aliás, acho que a maioria das pessoas aqui, tirante aqui os jovens há mais tempo, como um ou outro aqui, é tudo jovem há menos tempo, né, professor? Entendeu? E no sistema prisional é mais ou menos isso que está aqui nessa classe. Tem uns velhões, né? E tá tudo... Entendeu? Então, e mais, né? Esperam que o sistema seja fantástico, mágico, né? Que o juiz consiga recuperar o ser humano e que a pena faça isso também, né? A gente tinha a ideia de dar oportunidade. A liberdade é do preso, se ele quiser. Só que quando você olha o sistema prisional, você não tem 70 mil pessoas presas, 10% estão trabalhando. Até porque não foi pensado em trabalho. A unidade prisional não foi contemplada. Quando você vai querer fazer ampliação e os repasses, quando nós falávamos de repasse para ampliação, não tinha terreno. Como é que você vai construir uma unidade
pedindo, você vai fazer puxadinho, construir para cima, né, fazer... Não dá. Então, assim, acessem. Né, PPP tem 7 no Brasil e tem 1.400... Desculpem. Ao todo, nós temos no Brasil 1.461 unidades prisionais, consideradas essas 7 PPPs. Tem cogestão, etc. Né? E nós temos algo em torno de 110 mil servidores diretos. Servidor direto é aquele que recebe o salário do governo, tá? É do Estado. Porque nós temos mais ou menos o dobro, o triplo disso, de terceirizados. É gente que traz comida, é gente que limpa a unidade prisional, porque o sistema, quando eu falo que o preso está incrustado, é um 24/7. Agora tem gente cuidando de preso. À noite tem gente cuidando de preso. Domingo de manhã... Ah, eu vou acordar mais tarde. Não, não tem essa, porque tem preso. O preso tem que comer todo dia. Entendeu? Então, assim, e uma das propostas que eu faço é fortalecer quem cuida. Quem cuida de quem cuida? Me parece que uma das grandes questões é dar dignidade e dar identidade para o servidor prisional, para que ele possa se encontrar enquanto profissional, enquanto agente de transformação, para poder cuidar daquelas pessoas que ele realmente não gosta. Né? Ele não gosta, mas você tem que ter essa clareza, que essa missão... Né? Por isso, a construção... Imaginem os senhores, olhem que oportunidade eu tive. Eu cheguei em 2011 lá, e a lei de execução penal é de 84. Não tinham feito escola penitenciária nacional. Eu tive a oportunidade, estou falando com a minha esposa hoje no carro, se eu morresse hoje, talvez fosse Escola Nacional de Serviços Penais Augusto Rossini, mas eu quero que põe o nome de outro, porque eu não quero morrer agora, entendeu? Porque não tinha uma escola nacional, hoje tem, e nos chamamos escola penitenciária, porque a gente não queria que Escola Nacional de Serviços Penais, e o problema do servidor prisional, já que eu estou falando em dados, qual é o nome que se dá ao servidor prisional aqui no estado de São Paulo? Ou no estado do Maranhão, não tem identidade nem de cargo, nem de função. Aí não tem identidade, quais são os critérios de entrada do concurso. Tem estado que tem servidor prisional, carcereiro, analfabeto. Dois carcereiros que nós encontramos analfabetos. Como ele vai ler uma bula? Porque precisa de remédio. Né? E tem unidade que tem estado que exige curso superior. Né? Não tem um plano de carreira. Como tem em outros países, o servidor prisional não tem um plano de carreira, ele é carcereiro, ele vai para a grade. Nos outros países, você tem toda uma lógica, que o concurso é aquela unidade, tem serviços penais, mas a base de tudo é que o servidor prisional, a base de tudo é o servidor prisional. A gente tem que olhar, e aí uma das propostas, uma das perspectivas, fortalecer, entender que é uma matéria autônoma, e entender que é um trabalhador diferenciado, que não é, ele não é só da segurança. E agora, olhando o meu roteiro, já que eu falei dos dados, entender que isso não é uma questão de segurança pública. Quando o governo colocou tudo no mesmo balaio, dizendo que questão prisional é de segurança pública, é uma outra questão epistemológica aqui, professor, né? A gente fez a pior coisa do mundo. Por quê? Primeiro, o FUNPEN, Fundo Penitenciário Nacional, deixou de ser penitenciário e passou a ser mais um fundo de segurança pública. Porque é destinado em alguns pontos, eu elenquei, destinado em alguns pontos, a questão de redução de criminalidade. A questão da redução da criminalidade pela ressocialização, não está escrito isso aqui. Entendeu? Não é por aí. Então, a gente tem que entender que essa questão é assim, o trabalhador, o servidor, todos que estão envolvidos cuidam de pessoas. São pessoas que cuidam de pessoas. Não são pessoas que prendem pessoas. Quem prende é a polícia. O agente penitenciário cuida de pessoas. E é isso, ele transforma. Não estou criticando os senhores policiais que estão aqui, ou que estão assistindo. Para onde eu olho? Quando estão assim? É ali, né? Então, senhores policiais que me assistem, não é nada contra. É para dar efetividade ao trabalho de vocês. Se tiver um sistema que cuida e que não devolve para a rua pior do que entrou, você vai diminuir o trabalho do policial. Porque ele não vai enxugar gelo com pano quente. Entendeu? Esse é o problema. Então, voltou. Voltou por quê? Voltou. Você tem uma cadeia.
né? E uma cadeia absolutamente descompromissada, essa é a verdade, vamos ser sinceros. Quem empreende está descompromissado, entregou lá no flagrantão, o delegado fez o relatório, tá, o promotor denunciou, o juiz e tal, e ninguém está compromissado com o problema. E com quem? Cai no colo de quem o problema? Cai no colo do sistema prisional, que precisa diminuir índices de reincidência. Como? Entendeu? Então a gente tem que começar a pensar a coisa de um outro jeito, pensar nas pessoas e não só no sistema. Aliás, por falar em sistema, eu questiono se é sistema mesmo. Porque quando a gente estuda a teoria dos sistemas, quem tem um pouquinho de curiosidade, é difícil de entender, eu acho que eu também não entendi, mas eu acho que tem que ter um input e um output. Sistema entra e sai, não é isso? É. E esse sistema? Quem cuida do sistema não tem o controle nem da entrada nem da saída. Quem prende a polícia e quem solta é o juiz. E o sistema prisional não tem identidade como sistema. Como, ou seja, ele faz o quê? Ele não influencia. O máximo que ele pode dar, doutor Zilli, é aquele atestado de comportamento carcerário. É isso que o cara que ele interage com a... Quando nos outros países, são as comissões internas que vão perceber lá dentro. E aí, a gente conversando com os servidores prisionais, falou, pô, esse cara não progrediu, esse tinha que progredir. Ou esse progrediu, mas vai delinquir amanhã. Ele sabe. As carreiras fora do país são carreiras interessantes, porque o sujeito não fica na grade o tempo todo. Ele evolui até chegar no agente de condicional. Cadê o nosso agente de condicional? Nós temos essa figura? Quem cuida da pessoa que é do egresso? Quem cuida dele? E detalhe, a pessoa passou sendo cuidada um tempão, e quando ele vai para a rua, ninguém cuida dele. Ele vai bater as portas da Secretaria da Promoção Social do município. E que vão colocar ele numa fila lá. Então, assim, não consegue nem andar no metrô. O cara não consegue nem andar. E ele vai fazer o quê? O que ele sabe fazer? Entendeu? As pessoas são pessoas. As pessoas são gente é gente. Entendeu? Então a gente tem que entender isso. Vou voltar para minha... isso passa, me parece, também, não só pelo fortalecimento dos servidores, mas pela desjudicialização. Desculpem, magistrados, mas assim, vocês estão muito distantes da realidade prisional. Muito longe. Ah, eu vou todo mês. Não vai, gente. Quem vai todo dia é quem cuida, o diretor da unidade prisional, que tem que ter prestígio no teu trabalho. Ele sabe quem é o cara que tem... Quem leu o livro Carcereiros aqui do Drauzio Varella? Leiam ali. O cara sabe quem tá entrando, não precisa nem ter raio-x, ele sabe quem tá entrando com droga dentro da roupa ou dentro de si mesmo. Porque ele vive isso, ele sabe o comportamento humano. E a gente não prestigia. Você precisa sair, doutor? Então, posso... Vou até levantar, porque eu faço questão de dar um abraço. Eu sou fã desse professor, sou mesmo fã. Entendeu? Então, assim, nós temos uma série de coisas para falar. Estou falando dos eixos, dos grandes eixos que a gente não está enfrentando. Então, como nós achamos que tudo é resolvido por edição de leis, não me parece, a despeito do... E mais, né? A gente não precisa bater as portas do Congresso Nacional, professor, para ter um código penitenciário. Basta chegar ali no Ibirapuera e falar assim, vamos lá, deixa eu tentar então. Assim, então outro detalhe, a desjudicialização. Deixar para o sistema. Nossa, mas não é perigoso? Por que só no Brasil tem isso? Ou poucos países têm isso? Por que só no Brasil tem Tribunal Regional Eleitoral? Os outros países, quem cuida das eleições não é o judiciário. Desculpa, magistrado, professor. Né? Não é. Porque a gente precisa encarar isso, porque custa muito caro o Tribunal Regional Eleitoral, custa muito caro uma vara de execução criminal, gente. E não tem agilidade, não tem efetividade, não tem eficácia. Né? Na verdade, tem eficácia, mas não tem efetividade. Funciona que nem tribunal do júri. Muito bonito, trabalhoso, mas não evita o crime, né? Não evita a morte. Então, a gente começou a pensar... Então, casuísmos, né? Eu coloquei aqui casuísmos. O primeiro deles, Fundo Penitenciário Nacional. Opa, coisa boa. Café? Bom, eu estou precisando, estou em letargia, que vocês estão percebendo, né? Que eu estou letárgico. Se me der, eu vou pular aqui em cima da mesa. Por o Deus agradecimento. O Zilli, você trouxe também? Eu vou tomar o dele também. Associação. Registrado agradecimento à Associação dos Antigos Alunos aqui. Obrigado. Muito obrigado. Não tomo com açúcar. Eu tomo puro, café raiz. Já que eu vou pôr tudo num só, porque senão eu vou derrubar. Perdi. FUNPEN,
fundo penitenciário. A ideia é uma lei complementar, senhores. Se vocês forem lá, lei complementar 79. A ideia era muito boa. E a principal fonte de arrecadação do FUNPEN eram os 3% das loterias. Eu comecei a procurar onde está. Não está mais. Não está mais. Não, parece que não. Eu posso ter errado. Mas eu não consegui encontrar. Porque a lei tem tanta medida provisória que... Bom, matei, né? Então quer dizer que saiu do sistema prisional. Obrigado. E virou... Não, era para cuidar. Agora, eu tenho que contar para vocês uma questão. Os fundos nacionais, eles não eram descontingência, melhor, não eram abertos para uso. Porque os fundos, o Temer fez isso com o FUNPEN. E eu acho, com todo respeito ao Alexandre de Moraes, com quem eu tenho, não vou dizer convivência, mas tenho amizade, né? Errou. Porque você coloca fundo a fundo, você não tem controle nenhum do dinheiro. Nós tínhamos 1 bilhão e 200 milhões. Aliás, foi o valor que eu ordenei. Eu fui ordenador de despesa. Eu ordenei 1 bilhão e 200 milhões de reais. Imagina o que é isso. Imagina o CPF. E dia 17 de abril do mês passado, eu dei 5 anos. Eu comemorei com a minha esposa. Abri um vinho bom lá. Falei, olha, meu CPF já não está mais nisso. TCU, CGU, tchau. O que que acontece? O FUNPEN, ele tinha... Então, os fundos, eles não eram liberados pelos ministérios, na época, não era da Economia, MPOG, Ministério da Gestão, Organização e Planejamento, porque eles davam lastro ao superávit primário do país. Então, se vocês, quem tiver curiosidade de pesquisar os fundos, eles são o tesouro. Eles compõem, não vou dizer o tesouro direto, mas eles são dinheiro limpo, eles vêm de fontes que não são fontes do orçamento. Então eles vêm das loterias, eles vêm no CAD, das multas do CAD, eles vêm das multas processuais, eles não foram contemplados no orçamento como fonte, né? Por isso que eles, como a gente dizia, dinheiro limpo, então eles ficavam lá parados para o MPOG, para os ministérios ligados à área econômica, usaram e falaram, nós temos laço. Quando eu vi que o presidente Temer soltou o FUNPEN, e eu peguei uma tabelinha aqui, planilhando para cada estado, me perdi mesmo, gente, 40, alguém em torno de 42, aqui, achei, não achei, 42 milhões, tá aqui, professor, 44 milhões, e zerando o Fundo Penitenciário Nacional, e tirando aquela fonte de 3%, passando os 3% para o Fundo Nacional de Segurança Pública, não tem mais dinheiro. Porque a fonte primeira do FUNPEN virou dotação orçamentária. E aí, o que acontece? Né? O que acontece? Que o governo federal não vai estar comprometido, porque o custeio é o grande problema do sistema FUNPEN. Então, como é que nós fazíamos para ter repasse para os estados na questão, por exemplo, de construção? Nós fomos atrás do PAC, Programa de Aceleração do Crescimento, demonstrando que as unidades que precisavam ser construídas, porque com esse déficit, por mais que a gente fale, tem pena alternativa, mas precisa ter unidade construída, lamento dizer, mas é uma realidade brasileira, tem que construir, não tem jeito, né? Era com dinheiro do PAC, tá? Mantendo íntegro o fundo penitenciário, o FUNPEN, de forma que nós podíamos trabalhar outras fontes e também tirar um pouco desse fundo, 10%, 20% por ano, para poder alimentar equipamento, poder investir em equipamento, deixando a construção para o PAC e as políticas ligadas, né, à questão prisional, porque nós temos um rol de políticas. Nós temos as monitorações eletrônicas, nós temos alternativas penais, nós temos, né, a mulher encarcerada, nós temos a questão da questão ligada à informação, porque você tem que trabalhar. Então, você tem um monte de coisa para fazer. Recurso público tem que ter criatividade para criar receita para poder. Eu não quero deixar porque o papel da União é muito pequeno perto da realidade do Estado. Se a gente fizer um recorte de uma unidade para construir prisão é a coisa mais fácil que tem, desculpa. Num recorte de 50 anos, a construção, ela própria, corresponde a 5%. O resto é custeio. O resto é custeio. Quando eu falo de custeio, eu estou falando de pessoal. Aliás, uma pesquisa que tinha que ser feita. Quanto custa um preso? Porque então, o preso custa 2.500. Quando você fala de 2.500, professor, você está falando de hotelaria. O que é hotelaria? Comida
E só. Você não colocou nessa conta servidor prisional, o que está aposentado também, que, o que está afastado, porque o maior índice de suicídio que tem é no setor prisional. O maior que tem, essa semana mesmo, uma menina lá, quem, a Gisele, que é uma menina sensacional, se matou lá no DPM. Porque toda hora os servidores prisionais se matam, é pesado, afastamentos tais. O que acontece? Custa, mas ninguém quantificou quanto custa mesmo. Quanto custa mesmo? Qual é o valor? Né? Quanto que o Estado investe? Né? Se a gente fizer conta, vai chegar. E eu não estou falando isso, hein? Estou fazendo uma reflexão. Vai chegar um momento que, para determinados crimes, custa até mais barato construir uma casa para o preso e deixar ele lá. Porque é mais barato, em termos econômicos. Porque a gente gasta tanto e gasta tão mal e é tão ineficaz que eu não sei se a gente está indo para o caminho certo. Por isso que a academia precisa pesquisar mais. Precisa, porque a academia vai fazer o papel do alter ego do sistema. Entendeu? Ele tem que ter. Vocês têm que instigar e chamar gestores locais, etc, etc, etc. Então, o FUNPEM, quando eu leio o FUNPEM de hoje, eu tenho, assim, uma sensação muito ruim. Porque ele deixou de ser um fundo efetivo. E ele vai, por exemplo, planilhar tudo. Ele tinha a perspectiva, por exemplo, dos estados que arrecadavam mais, receber mais. Então, você não pode, na primeira divisão, por exemplo, São Paulo aqui, 74 milhões, e você ter... Eu não estou sendo barrista, pelo amor de Deus, eu estou falando que nós temos 240 mil presos. Mas você vai olhar o Acre, 16 milhões, é desproporcional isso. Roraima tem 1.600 presos e recebeu 12 milhões. E São Paulo tem 240 mil presos, recebeu 74 milhões. Do dinheiro federal. Né? E isso em 2017, porque em 2016, quando o Alexandre de Moraes pegou o fundo, e ele é professor da casa, não é isso? Da disciplina também, ele pegou, e que ouçam ele, o que que o motivou? Não, vamos dividir fundo a fundo, o dinheiro evaporou. Quanto é esse dinheiro? O que nós fazíamos com isso? Os repasses eram muito cuidadosos, a gente tinha que aprovar a planta no... Aliás, a questão da construção, eu tenho tanta coisa para falar, construção prisional, gente, né? É um outro eixo que a arquitetura tinha que ter a dignidade de enfrentar. Porque quando nós começamos a procurar, procurar profissionais no Brasil para tratar da questão da arquitetura prisional, várias universidades, eu não estou falando da boca para fora, porque eu fiz reuniões, se recusavam a dizer que a arquitetura prisional era arquitetura. Porque a arquitetura parte de um pressuposto de negociação de espaço com o usuário. Como você vai querer? Você vai negociar com o preso como? Você vai perguntar para ele, como é que você quer a sua cela? Papelão, entendeu? Então você não tem como negociar com o preso a cela. Você, né? Não, a gente teve, nós tivemos que ir atrás de pessoas específicas. Eu vou dar o nome, Susan Cordeiro, lá do Rio Grande do Norte, uma grande estudiosa, está na Europa agora. A Europa pegou, porque o Brasil não quis, né? Não sei se já voltou, mas o fato é que uma grande. Indiquei ela para ser do Conselho Nacional de Política Criminal, porque a resolução construtiva, quem dá é o Conselho Nacional. Detalhe, a gente fez uma construção que respeitava os paradigmas da ONU. E eu dizia o seguinte, se eu vou num restaurante e eu vou pagar a conta, o menu eu que escolho. O governo federal dizia isso, olha, quer construir com o dinheiro federal? Tem que construir com esses equipamentos mínimos. Aí os estados gritavam, não, mas é muito caro. O seu repasse é de 5%, 10% pela LDO. Você vai querer, se você quiser construir com o seu dinheiro, você pode construir por Silga. Mas se é para construir com dinheiro federal, você tem que construir dentro das diretrizes do CNPCP. O que aconteceu? E aí vem a questão ideológica. Adivinha? Mudaram as regras de construção prisional. Isso é um problema. Por quê? Porque demos 10 passos atrás. Porque a ONU, a OEA, fizeram a leitura e deram ok. Eu tive em Genebra defendendo o país. Eu tive em Washington defendendo o país. E é difícil defender um país que tem denúncias nas cortes internacionais toda hora. Qual que era a nossa mais ou menos TAC, né? A gente fazia TAC, termo de ajustamento de conduta. Ó, nós vamos fazer isso. A gente ia com os projetos. E aí quando você vê que... Ah, vamos construir. Não é construir. Construir não é o problema. Né? É como construir. Né? Porque você tem que ter dignidade. Nós conseguimos... E aí, como é que nós resolvemos o problema da arquitetura prisional, já que não dava para conversar com o preso? Conversamos com o servidor prisional.
E o servidor prisional, através das suas associações, das suas confederações, trouxeram arquitetos que eram agentes penitenciários. Gente, por quê? Era o concurso que estava aberto, passou, não estudou para outro e está lá. E tem a cabeça de arquiteto. E veio e ofereceu, falou assim, ó, tem jeito da criança, quando vai visitar o pai, não perceber que ele está preso? Tem. Ele não precisa entrar na cela para visitar o pai dele. O banho de sol pode ser longe da cela, para ele poder receber. A visita íntima aqui, detalhe, estudem isso. Não, onde está na legislação a visita íntima? Onde está? Está no ECA. É a única norma de lei ordinária, professor, que contempla a visita íntima quando o adolescente tem união estável com outro adolescente ou com outro adolescente. Porque a lei de execução penal não trata disso. Quem trata é uma resolução do CNPCP. Quem poderia tratar disso é um código penitenciário. Não trata, ninguém trata. Porque ninguém quer mexer nisso. A proposta que eu fiz era que a visita íntima não podia ser para preso provisório. Por quê? Porque preso provisório pode mandar ameaçar a vítima, a testemunha, enquanto estiver instruindo o processo, ele não pode ter contatos com o mundo exterior. Quando eu falo em instrução, não estou falando de recurso, que é um outro problema também. Porque a gente coloca preso provisório num conceito de todo ele. E para mim, preso provisório, com todo respeito, quem pensa diferente, é quem ainda não tenha o título. Quem não tem o título ainda. Porque, e os tribunais precisam trabalhar com mais agilidade. Que é um fenômeno dramático, o quanto demora um recurso. O réu não apela porque, se apelar, ele prejudica a progressão dele, porque o Supremo está querendo desconstruir a execução provisória. Né? A execução provisória é uma solução construída para poder ter benefício enquanto não tem acórdão. E a LEP não muda isso. O Código de Processo Penal não muda isso. Talvez nós pudéssemos sonhar com algumas coisas, né? Aliás, aqui é o desafio, e não é crítica, mas é um desafio. Se a gente está legislando, o Conselho Nacional de Justiça está legislando sobre, por exemplo, ato processual, ou audiência de custódia não é ato processual. Aliás, eu fico me perguntando, quem é que vai declarar inconstitucional uma resolução do presidente do Supremo Tribunal Federal, né? Aqui a academia pode discutir isso, né? Com todo respeito, senhor Alexandre de Moraes, professor aqui da casa, mas a gente está num problema, né? Não, ele tem que vir aqui, quem é que? Quem é que? Porque a resolução, por que também não enfrenta a questão prisional com resolução? Vamos, já que estão resolvendo apresentação de preso, vamos resolver também progressão de regime, execução provisória, uma série de outras coisas. FUNPEN, gente. Arquitetura prisional também. Então, nós tivemos um problema para ter projetos padrão. Até porque você não pode pensar um projeto só, você tem que pensar projetos levando em consideração o clima local. Se você fizer a mesma abertura de janela, professor, para um preso, um presídio ou uma unidade prisional em Santa Maria, que faz 4 graus no inverno, e colocar a abertura de cela do Maranhão, que faz 33 graus em média o ano inteiro, você vai matar o preso do Maranhão. Então você não pode ter um modelo de cela, de unidade prisional. Você tem que ter um modelo para cada região climática. Então nós construímos 6 modelos, 3 de mulheres. Detalhe, a mulher, a intimidade, como eu não preciso falar, o banho da mulher é diferente do banho do homem. A mulher tem seio, o homem não tem. E a mulher não quer. Então não podemos mais ter E o DPEM parece que está andando nessa linha. Não dá para transformar unidades masculinas em unidades femininas porque os homens ganharam um presídio novo e vamos pôr a mulher lá. Porque você tem que ter uma visão de qualidade de vida para essas pessoas. A mulher traz filho para a unidade prisional. A visita que a mulher recebe é diferente da visita que o homem recebe. O homem recebe visita íntima. A mulher recebe visita de filho de mãe e de irmão. A mulher não tem visita íntima em regra. Então, vocês sabem disso. Quem trabalha no sistema prisional sabe o que eu estou falando. Então, você tem que pensar arquitetura prisional então, para cada ponto. Né? A questão dos absorventes higiênicos da mulher, já que estamos falando em mulher, você tem que, na licitação, melhor, no planejamento, você tem que listar absorvente íntimo. Nós fizemos um estudo lá, porque a gente começou a pegar determinados pontos, e as pessoas debatiam, a gente precisa dar uma resposta. Com relação, por exemplo, à TPM, já falei no começo, TPM. Né? Eu tenho 2 mulheres que menstruam em casa, minha esposa e a minha. E elas ficam
parece que é biológico, ah, é uma coincidência. Não! A natureza resolveu colocar, quando mulheres, ou não vou falar, não quero, fêmeas, tá? Não, enfim, eu tô pensando no que eu vou falar, porque não tomar pau aqui. Mamífero. Entram num cio mais ou menos próximo, por uma questão de possibilidade de procriar. Então, quando você tem 1.500 mulheres presas, elas que vão se ajustando, as suas menstruações vão se ajustando e vão ficando menstruadas mais ou menos no mesmo período. E mais, as agentes penitenciárias também. E todas meio que estão em TPM no mesmo tempo. Parece brincadeira, mas é um fenômeno estudado. É um fenômeno estudado. Aí você fala assim, você fez a previsão para recolher todos esses absorventes? Porque se você tem que recolher, imagina 1.500 pessoas, absorvente, porque você joga no lixo, mas né, a presa não pode ir lá fora e colocar. Então, você dobra o número de o volume de lixo em 4 dias, no mês. E aí os conflitos são muitos, você tem que ter remédio, você tem que listar com remédio. Então, gestão prisional é chegar num detalhe tão pequeno. Por exemplo, nós tínhamos um preso lá no sistema penitenciário federal, e o DPEM cuida, e não só faz a política, mas ele cuida também, muçulmano, não come carne de porco. E aí? Você vai pedir uma... Né? Como é que faz? Então você tem que resolver o problema. Hã? Vai comer arroz puro? Não pode. Porque ele tem, você tem uma série de detalhes. Então, é a questão da mulher. E o professor aqui, o professor Zilli, ele falou do transgênero. A gente enfrentou essa questão. Perguntando primeiro para o transgênero se ele queria ter a imunidade dele. E ele não queria. Por incrível que pareça. Houve uma experiência no Rio Grande do Sul de imunidade só para transexuais. Não deu em nada. Nós fomos discutir com o Conselho Nacional de Direitos Humanos. E eles queriam, porque queriam, porque queriam, mas perguntaram para os presos, para as presas. Eles não querem, eles querem conviver com a massa carcerária, eles não querem ser rejeitados. Isso eu não estou falando da boca para fora, isso teve ata, teve estudo, eles não querem. Pergunta para eles se ele quer. Os presos homossexuais, pergunta se eles querem sair da massa carcerária. Eles não querem. A gente tem que ter coragem de enfrentar determinadas coisas. Eles não querem. Porque você vai tirar a sua dignidade como pessoa humana. Você vai alijá-lo, como a gente já viu a humanidade fazer nas exceções com os judeus, com os ciganos, etc. A gente não quer fazer isso. Então, é uma questão para ser discutida. Mas a academia tem que dar mais elementos para a gente discutir. E não é só direito, é lá na psicologia, lá na medicina junto, matéria correlata. Né? Olha, para vocês verem a questão, eu já falei que ia falar meia hora, estou falando quase uma hora. Viatura, por exemplo. Transporte de presos é um problema. É um problema. Muitas unidades da federação, muitos estados compravam aqueles ônibus enormes, caminhões grandes, e colocavam lá, e não faziam uma divisória. Começou a ter fuga. Sabe por quê? Porque preso não é burro. Preso é preso, mas não é burro. Quando eles conheciam o caminho para o fórum, eles se jogavam para um lado do baú. E o caminhão capotava. E eles fugiam. Então nós tivemos que fazer um estudo, e não tinha quem fizesse esse estudo, colocar uma divisória no meio do carro de transporte. Para o preso não fugir, porque estava fugindo muito. Eu mesmo trabalhei num caso em Embu, que foi assim. Blum, capotou o caminhão. Eu disse, como é que capota? É porque eles se jogaram todos para um lado só. São espertos, entendeu? E fugiram. Simples, é uma forma de fugir. E a gente teve que conversar com quem para chegar nessa conclusão que tinha que ter uma divisória no meio? Uma chapa no meio? Com o motorista, que também é servidor prisional. Falou, mas é que... Entenderam? O papel das associações, né? Então, assim, eu fui falando, não falei da estrutura do DPEM. O DPEM, ele executa quando ele cuida do sistema penitenciário federal, que eu acho um absurdo, né? Quem tinha que cuidar do sistema penitenciário federal ou é a Polícia Federal, mas não o DPEM, porque o DPEM é um órgão político,
é porque a lei, ela fala qual é a função do DPEM. Quem tiver curiosidade, vá no artigo 72 da Lei de Execução Penal. Está dizendo qual é a missão do DPEM. Acompanhar a fiel aplicação das normas de execução, inspecionar e fiscalizar periodicamente os estabelecimentos penais, assistir tecnicamente as unidades, etc. Vejam, leiam. Mas quando o governo Lula criou o sistema penitenciário federal, instado pelos RDDs estaduais, notadamente pelo RDD paulista, criou o sistema penitenciário federal para absorver as organizações criminosas, ele não tinha para quem passar essa missão, passou para o DPEM. Hoje o DPEM executa política criminal e constrói a política penitenciária, política prisional. E é um paradoxo. Ao mesmo tempo que você dita política, você executa política? Não pode. Né? É mais ou menos como um conselho. O conselho não pode executar. O conselho aconselha. Não é isso que a gente vê nas estruturas orgânicas? E aí você... E para mim, longe, pelo amor de Deus, de criar, até porque a Quinta Penitenciária Federal de Brasília fui eu que licitei. Mas assim, para mim, o departamento, dentro do DPEM, com maior importância, é o departamento de políticas penitenciárias, que tem na sua organização, vocês vão lá na página, coordenação de Sistema Nacional de Informação Penitenciária, não dá para fazer política sem informação, coordenação de aparelhamento e inovação tecnológica, a monitoração eletrônica está aqui, coordenador de políticas de participação social de atenção ao egresso. A lei prevê os conselhos de comunidade em toda a cidade, inclusive em unidade que não tem unidade prisional, porque tem gente cumprindo pena. Quem está no livramento condicional numa cidade que não tem presídio, ele está cumprindo pena. E o papel do conselho de comunidade tem que ser exercido. Coordenação de gestão de instrumentos de repasse e de alternativas penais, que não era para ser do DPEM, e sim da Secretaria Nacional de Justiça, mas ficou para o DPEM. Tá? Foi uma experiência única, vocês estão vendo, que eu não paro de falar, vou ficar, me deixarem falar 3 dias aqui, eu vou ficar falando. Né? Então, perspectivas, curto prazo. Primeira coisa, me parece, professor, atentar para esse pacote do Moro. Por quê? Porque o pacote do Moro vai criar um negócio. Eu não vou dizer que eu concordo, não concordo, mas é um fenômeno que vai impactar. Plea bargain, né? Assim que fala? É assim que fala, né? O meu português... a barganha. Se acontecer de ocorrer barganha, como está no projeto, né? O acordo de persecução penal, nós não teremos necessidade de fazer instrução de processo. Haverá uma redução drástica e dramática no número de presos provisórios. E aí a gente vai perguntar, o que nós vamos fazer com as cadeias públicas? A curto prazo. Se passar isso, tem que se pensar num planejamento. Falei isso dentro da SAP. Porque aí os CDPs vão ter que ser adaptados a... Porque vejam, como é que é a lógica? Denúncia, vem o flagrante, denúncia na hora, acordo, você vai negociar pena e regime. Você não vai ter que ter instrução. Não tendo instrução, não tem preso provisório. Não tem que ter audiência. E aí o cara já sai com a carta de guia, com a guia de recolhimento. Aí tem que ter já tem que ter penitenciária. Não pode ir mais pro CDP. Né? E a gente vai ter que pensar numa adaptação, porque hoje São Paulo tem quantos CDPs aí? Muitos. E não tem os equipamentos necessários para ser considerado penitenciário, porque não tem local de trabalho, não tem lugar de estudo, não tem, é cadeia, é provisório. Entendeu? Então, primeira coisa, acompanhar, talvez seja até uma matéria aí para trabalho acadêmico, ou até mestrado. O que que nós... Porque vai ser uma matéria nova, né? Vai ser um assunto, porque o juiz vai falar, bom, o promotor... Tá, regime fechado, não, semiaberto, 7 anos, tal. Progressão de regime, 6 anos, com 1 ano, já vai para o aberto. Para onde ele vai? Vai para o CDP? Já com... Porque já não vai mais passar pela vara, não é isso? Vai direto para a vara de execução. Aí a gente... O Brasil solucionou o problema dos presos provisórios. Aí nós vamos ter um problema com a penitenciária. Porque a penitenciária, por incrível que pareça, deixa eu achar aqui os números, ela tem um número suficiente, por incrível que pareça. Vagas, entendeu? Esse eu acho aqui. Sistema penitenciário, deixa eu ver se eu consigo localizar aqui para os senhores e para as senhoras. Penitenciárias, quer ver? Ó, nós temos de 351 penitenciárias, cadeia pública, 707 cadeias públicas. E aí?
A gente vai ter que mudar a LEP para aceitar que a cadeia pública possa... E aí a gente vai ter um outro fenômeno. Então, a primeira coisa é a curto prazo. Médio prazo, é pensar numa paulatina desjudicialização da lógica, na lógica da execução penal. A gente tem que parar de acreditar que tudo tem que ser judicializado. Acreditar no Poder Executivo também. Porque é ele que faz a política de encarceramento. Não é o juiz, desculpa. Quem resolve prender traficante ali no, na região, não é o juiz. O juiz é inerte, não é o promotor. Quem resolve isso é o secretário de Segurança Pública, porque o governador quis. E ele decide quem prende, mas ele não tem nenhuma possibilidade de fazer uma interação quando vai soltar. Então, ele tem que ter mais responsabilidade. Então prende direito. E aí passa a ser um problema... Foi dito aqui, o doutor Zilli falou, olha, é um problema do juiz, porque tem tanto problema... E são tantos, né? Cachorro com muito dono morre de fome, né? Porque um acha que o outro vai dar comida e não dá. Que o problema é de todo mundo. Mas a gente tem que identificar que a questão da segurança pública é do Poder Executivo. É do Poder Executivo, que constrói tal. Então, pensar nessa paulatina de desjudicialização. Eu falo em quê? Em progressão de regime. Eu falo em livramento condicional. Senhor juiz, desculpe, não é nada contra vocês. É contra a lógica. Certo? A gente tem que começar a avançar nisso. Os juízes têm que se voltar aos fatos, apurar a conduta rapidamente, o fato criminoso, para ter o título executivo rapidamente. Longo prazo, consolidar o penitenciarismo como uma ciência autônoma dentro dessa pleiade, né, dentro desse ecossistema do direito penal, tá? Como ramo autônomo, estudando seus pressupostos, né, fortalecendo as escolas de serviços penais, a universidade, especialmente a universidade pública, interagindo com quantas vezes, quantos professores tem a nossa escola, porque a formação do servidor prisional passa por lá, a atualização passa por lá. Eu não gosto de falar a expressão treinamento, porque a gente treina bicho, né? É capacitação do servidor prisional. E aqui a universidade está conversando com a escola? Precisa conversar, porque as duas são públicas, quem paga o... Né, será que não tem gente aqui, não podia estar gente lá fazendo mestrado aqui, doutorado, e vice-versa, dando aula lá? Porque a gente está precisando ter essa visão, né? Não é só de trabalhar sozinho, tem um nome disso, esqueci, me ajudem. Não é parceria, não. Bom, depois eu lembro, professor. Desculpa que eu estou até... Então é isso. Só para avisar que eu fiz contato com a escola da administração penitenciária aqui. Estou tentando aqui. Mas não consegue, porque não é uma conversa institucional. Tem que ser uma coisa mais estratificada, plano de gestão. É uma coisa muito maior. Não pode ser o professor, tem que ser a casa. Sabe? Olha, eu venho tão pouco aqui, da última vez que eu vim aqui, eu briguei com o professor Miguel Reale Júnior, que era... E no fim ele me nomeou para uma comissão de juristas da Lei 9099. Eu falei tanto daquele projeto de lei dele, que ele ficou louco. Aí me chamou, vamos conversar. Porque quem faz não olha. A gente escreve um texto, você não vê os erros do seu texto. Não é assim? Tem que ser um chato, um custos legis aí para perturbar você. Entendeu? Construir a identidade do servidor prisional. Quem é ele? Onde ele está? Qual a missão dele? Dar pau em preso? Bater no preso? Não, a missão dele é outra, é dar dignidade para aquele cara que caiu, é o anjo caído, caiu. Ah, mas preso é anjo? Fomos criados iguaizinhos uns aos outros, não teve diferença. Eu já falei que eu frequento os ateus que me desculpem, mas somos todos criaturas de Deus, entendeu? Por mais que a gente não queira enfrentar isso, nós nascemos de mulher. Com as mesmas dignidades. Então, assim, é triste olhar para um país que tem encarcerado 700 mil pessoas presas. E mais, tem mais de 5 milhões de pessoas cumprindo pena. Porque a gente tem que considerar a pena da lei, todas aquelas hipóteses da Lei 9099. A transação penal é pena. A suspensão condicional de processo é pena. O sursê é pena. Livramento condicional é pena. A gente tem que entender isso como um fenômeno. E tem que cuidar dessas pessoas. Enfim. Olha... Tem muito mais coisa para falar, mas eu acho que eu tenho que deixar um pouco para as perguntas, porque senão a coisa fica muito hermética e maluca. É isso, obrigado. Eu quero agradecer os meus alunos que vieram prestigiar aqui o professor. Estão precisando de nota, né?
Nossa, Rocine, muitíssimo obrigado. Olha, já estamos aqui há 2 meses, pelo menos, estudando o assunto, mas quando se ouve alguém que fala com experiência prática, realmente muda totalmente o enfoque, dá outra dimensão. A sua colaboração é inestimável, muito maior do que você pode imaginar. Sempre Ah, obrigado mesmo. Gostaríamos de ter outras oportunidades aqui, vamos ver se eu consigo. O que é legal é fazer, professor, aqui. Por ponto. Vamos discutir saúde, vamos discutir educação. Vamos discutir arquitetura. Porque se a gente... Acho que foi um brainstorm aqui, uma trovoada de parpite, né? Você sabe quando quando eu montei a disciplina, porque eu já há tempos acho que esse assunto precisava ser melhor explorado, e já falo, inclusive, com o Cláudio Amaral, acho que conhece, já falou que o conhece também, é professor da disciplina, mas não pôde vir hoje, disse que talvez meu conseguisse, amigo, exatamente. E eu falei para já falei para ele, com o Marcos também, eu não coloquei no nome penitenciarismo, pensei no nome administração penitenciária, alguma coisa assim, mas eu tenho a plena convicção de que é algo que precisa ser implementado. Né? Até uma vez critiquei aqui a faculdade, porque há um tempo atrás estavam refazendo a grade, né? E na hora de refazer a grade da faculdade, eles estavam colocando lá, mandam para os departamentos para cada um refazer, aumentar a disciplina, tirar, colocar outras. Eu falei o seguinte, olha, vocês estão aí, manda para cada departamento só quer manter as disciplinas que tem, quer aumentar a carga, quer manter. Falei, quem que está protegendo as disciplinas que não existem e são interdisciplinares, que não tem departamento? E aí fui dar exemplo, um dos exemplos que eu citei é essa. Falei, por exemplo, questão penitenciária, não tem a disciplina, né? Não é, nenhum departamento é dono, então, nessa forma que vocês organizaram aqui para refazer a grade, vai continuar fora, né? Então, eu falei, é um dos principais problemas aí, vocês estão perpetuando as falhas. E foi o que aconteceu, refizeram a grade, ninguém fala em colocar, vou colocar o nome certo agora, penitenciarismo, né? Paciência, estamos fazendo a minha parte. Mas o que eu ia chegar era o seguinte, veja que quando eu fui criar essa disciplina, eu achei que falar um semestre todo sobre todos esses aspectos penitenciários ia ser pouco, dividir em duas partes, então, a disciplina de segurança pública e administração penitenciária, mas eu estou achando que talvez pudesse fazer só sobre a administração penitenciária. Mas enfim, muito obrigado, eu vou passar, nem vou colocar questões minhas aqui, porque eu tenho a impressão que as pessoas devem estar interessadas em perguntar, eu vou abrir a palavra aqui para vocês, e eu vou pedir para quem quiser fazer a pergunta, na medida do possível, acho que está sem microfone, tem um microfone avulso aí, quem quiser, por favor, fique à disposição aí, não deixem de aproveitar a oportunidade. Josélia pediu primeiro, depois seu nome que eu não sei, Pedro, mas depois passe para... Carolina. Carol. Obrigado. Bom, professor, antes quero elogiar, parabéns pela sua competência, né? Porque é tão difícil ter uma fala assim, tão urbana, tão preocupada com o ser humano, além de questões técnicas, todos que envolvem já estão defendendo o professor. Mas, professor, eu sou procuradora do Estado, do Paraná, e fui secretária de Fazenda por um curto período de Paraná, então, e minha tese aqui é estudar federalismo e direitos dos Estados. Nossa! Hoje eu faço doutorado em Portugal, financeiro. Então, eu queria colocar mais uma pitada de discussão nas perspectivas meninas, que é a crise. Os Estados não têm como suportar gastos como presídios mais. Nós temos um limite de despesa pessoal como de conta. Não podemos mais aceitar o dinheiro da União para construir nossos presídios. O Paraná não ficou, fomos criticados. O dinheiro ficou e voltou. Foi, eu que cancelei. Eu que dei pau. Por que nós não podemos usar o dinheiro? Rio de Janeiro e tantos outros, para não falar só do Paraná. Isso não tem, então já vamos colocar pessoas no custeio. E a Maria Tereza era a nossa secretária. Willy Gomes. Maria Tereza. Eu repito a pergunta aqui. Ah, tá bom. Continua, depois você resume, tá. Pronto. Eu deveria assumir os presídios todos, então os que já existem, ela tem que encampar essa política pública e essa despesa federal, porque na distribuição das receitas tributárias ela tem uma maior parte do bolo. É claro que isso é mal distribuído,
Claro que a dívida pública só parte das nossas oportunidades, quase 100%. Isso faz com que tenhamos pouco dinheiro, por isso o déficit público hoje. Só mudar a política da dívida, poder sobrar dinheiro, e a União teria que assumir alguma coisa. Ou a União assume os presídios, ou assume a educação no Brasil, como é. Livra os estados de algumas vezes, porque senão não tem que comprar dinheiro. Josélia, que prazer falar contigo lá do Paraná. Eu estive lá em algumas inaugurações e alguns cancelamentos também. A doutora Maria Tereza Willi Gomes foi procuradora-geral de Justiça, hoje é membro do Conselho Nacional de Justiça, se não acabou o mandato dela. É, queria que a senhora se fizesse portadora do meu cumprimento a ela. E ela e outros, o que também foi diretor do DEPEN, Maurício Kine, etc. Grandes estudiosos, mas eles estudam execução penal. A gente está falando de outra coisa, né? Veja, a questão do federalismo, puxa, eu queria ler o teu trabalho, eu queria ler, porque os estados estão sendo engolidos, os estados estão pagando as contas e não estão pegando as receitas. É, veja os conselhos nacionais aí. Hoje a gente tem, e eu não tenho medo de desculpa, talvez eu me aposente, por isso que meu medo está pequeno. Gente, até denominação, o Estado cria procedimentos e dá nome para eles. Aí vem um conselho nacional e diz que o nome está errado e tem que ser daquele jeito. Por que, que tem que ser daquele jeito? O Pacto Federativo não existe, assim, não existe. Né? E você que é do Paraná, e nós que somos São Paulo, que produzimos muito mais riqueza que o Paraná, e eu não estou sendo aqui nem um pouco bairrista, e ficamos, né? Então, eu vou contar uma historinha para responder. A gente foi discutir com a presidenta Dilma, hoje a gente chama de presidente, mas na época a gente tinha que chamar todo mundo de companheiro e de presidenta, que virou um mantra lá. E era o promotor, hein, da história, imagina eu lá. E a gente foi discutir com ela, e a gente fez uma divisão, levando em consideração os presos provisórios. Evidentemente que o estado que tem mais gente presa, e a divisão queria ser igualitária. Eu falei assim, não pode, não é justo, gente. Não é justo, porque a produção da riqueza, ela não pode ser desconsiderada na divisão dessa mesma riqueza, certo? E aí a gente levou uma proposta e aí essa pergunta veio, essa mesma pergunta, por que que São Paulo vai pegar muito dinheiro assim? Paraná, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, os grandes estados, os estados Bahia, os estados Pernambuco, os estados mais populosos. Eu falei que esses estados têm mais dinheiro, têm mais riqueza. Eu falei, qual é a lógica? Falei, a senhora, eu vou ter que falar isso. A senhora já viu ladrão ficar perto de pobreza? O ladrão quer roubar dinheiro. E se nós temos metade da população carcerária condenada por crime contra o patrimônio, você quer defender o patrimônio? Então, dá mais dinheiro para onde tem mais dinheiro. Parece lógico isso, mas foi assim que a gente trouxe para o estado de São Paulo 234 milhões. Foi assim que a gente levou para o Paraná 150 milhões na época. Vocês vieram com 10 projetos. 10 projetos. Inclusive semiaberto, etc. Porque a gente conseguiu convencer dessa divisão. O que que o fundo penitenciário fez hoje? Igualou todo mundo. Roraima está dando pulos de alegria. Recebeu 47 milhões. São Paulo está chorando. Recebeu. Então, Rondônia, nossa, recebeu um monte, 47, São Paulo recebeu. Agora, não está aí o problema. Eu acho que a autonomia do Estado, a gente devia rediscutir o papel do direito penal, se é da União mesmo. Entendeu? A gente tinha que começar a enfrentar isso com qualidade. Porque, será que o crime, o roubo aqui é o mesmo roubo da Paraíba? Será que o Estado da Paraíba, o Estado do Paraná, não quer ter o bem jurídico tutelado, seu bem jurídico? Por que que o bem jurídico é nacional? Entendeu? Será que a gente não... Sim, porque os estados... Nós não somos uma federação. Porque o produto disso está sendo esse drama. O Estado não tem dinheiro para manter o preso. Então o Estado tem que cumprir uma lei federal para prender, mas ele não tem outra escapatória. Então é o tal do olho de vidro. Muitas vezes a polícia não prende porque foi orientada a não prender. O comandante falou, não temos... E o que está acontecendo no Rio Grande do Sul hoje? O pessoal está sendo preso dentro da viatura. Imagina, o que é isso? Chefe, quer ir no banheiro. Desalgema o cara. O que é isso? Eu não parei no banheiro, fazendo saquinho. Então, assim, eu não sei, quero ver teu trabalho, eu não tenho a resposta. Mas eu acho que o Estado federado tem que ter autonomia. Mas autonomia plena, para poder construir a sua realidade. Sabe? E não
de fato, o governo da União ela é um, nossa, a sanha, a fome arrecadatória é imensa, Pega muito e devolve pouco. Então, assim, a gente, se você tiver uma solução no teu trabalho, manda para nós. Ah, não tenha dúvida. Não. Professora, só está com a resposta. Eu não tenho resposta. Eu tenho dúvidas e queria ver o teu trabalho. Evidentemente, crime se combate na escola. Se eu olhar 700 mil pessoas, 740 mil pessoas presas hoje, deviam estar na escola, na universidade. Não, mas o emprego é consequência da criatividade humana. Se você pega esse monte de gente que não tem um ensino fundamental completo, como é que você quer que eles transformem a realidade deles? Não vai transformar. Então, assim, não é sensibilidade, desculpa. Não sou amigo do criminoso, de verdade. Eu sou o cara que vai para o tribunal e quer ele condenado. Mas, assim, eu não posso deixar. Porque a mesma lei ordinária que manda prender, manda soltar. Aí é uma questão de isonomia, pô. A mesmo Código Penal... A parte geral do Código Penal foi feita no mesmo dia da Lei de Execução Penal. Se eu negar a Lei de Execução Penal, eu tenho que negar o Código Penal também. Então, esse paradoxo não pode conviver com ele. Ou é tudo ou não é nada. Não dá pra ser meio termo. Ó, a lei vale para prender, mas não vale para soltar. Por isso que eu queria desjudicializar. Porque talvez o Executivo tenha tendo mais sensibilidade com aquele tipo de problema e tem coragem política, porque o governador vai ter que falar assim, ó, eu mandei soltar todos os usuários de droga, ou todos as mulheres, jogaram na conta do Supremo. Ah, o Supremo é bonzinho, mandou soltar todas as presas com filhos. Ficou na conta do Supremo. Quando o problema não é do Supremo, o problema não é do juiz, o problema é do Executivo. Na minha modesta opinião. Maria Carolina. Deixa eu fazer um teste aqui no microfone sem fio para ver se está funcionando. Está cortando, né? Não, ou tá ok? Tá ok? Ah, agora eu convido então a vir aqui na frente. E fazendo o microfone. Fazer a pergunta aí. No microfone, é melhor. É melhor, porque como a gente está gravando e vai ficar gravado no YouTube, quando a gente fala aqui da plateia, Carolina, não fica gravado no YouTube, ninguém escuta. Ah, não. Escuta. Você começou, agora acaba. Tem o seu agora, tá funcionando. Tem que ficar mais perto aqui da sala, então, por causa da... Bom, professor, bom dia. Bom dia, professor. Eu sou a Carolina, sou aluna do programa de doutorado em administração pública, lá na Fundação Getúlio Vargas, né? Fui aluna aqui da graduação aqui na escola. Exatamente. E eu estou estudando na minha tese a capacidade do Estado de produzir estatísticas penitenciárias. E aí eu queria retomar um pouquinho o tema da produção de dados, justamente pelo seguinte, né? Eu estava estudando o Código Criminal do Império, de 1830, e os relatórios dos ministros da Justiça, e na época os ministros eles reclamavam que os juízes de paz e os presidentes de província não mandavam os dados para os ministros da Justiça, para eles consolidarem as estatísticas mensais. E justamente esse ponto, né, que o senhor levantou sobre os dados não baterem, né, seja do DP quanto do CNJ, que me instigou a estudar isso, né, ver o quanto que teve um cuidado, né, histórico de montar um corpo burocrático, né, de montar um grupo de pessoas que se dedicassem a isso, né, porque em algum momento se tomou a decisão de que essas estatísticas elas fossem construídas pelos estados ou não centralizadas por um órgão como um departamento de estatística ou mesmo o IBGE. Né, e eu acho que o SISDEPEN ele mostra um pouco, né, desse desafio, né, de como você centraliza hoje essas informações. E considerando toda a experiência do senhor nessa formulação dessa política, eu queria, se possível, ouvir um pouquinho sobre isso. Obrigada. Não sei se eu vou ajudar. Talvez aumente as suas dúvidas. Agora vem uma... O SISDEPEN nasce dessa necessidade. É dramático. Se você for na portaria ou na lei, que o SISDEPEN dá um castigo. Aquele que não alimentar não recebe recurso. Mas isso não acontece, porque é dramático. Não vai dar. Então, ninguém cumpre isso. E não dá para cumprir mesmo. Você tem
uma rebelião. Você precisa interferir. O Estado está sem recurso. Olha, eu estava vendo aqui, será que não está na hora também de fazer uma assim, se cada cidade tem um conselho de comunidade, será que os conselhos não podem funcionar como observatórios também? Porque a gente está lá, né, a crítica que fazem no Rio de Janeiro com aqueles observatórios de bala perdida, de tiro lá, de tiroteio. Ah, nem sempre... acabaram de falar, fizeram uma crítica. No Rio de Janeiro tem dois aplicativos, né? Teve tiroteio, não sei se vocês acompanharam isso. Aí falaram, ah, mas não é isso, porque eu ouvi isso de um general, semana passada em Brasília. Não, mas o criminoso fala que está tendo tiroteio aqui para ele poder fazer. Eu falei assim, tudo bem, mas será que todo mundo faz isso? Será que todo criminoso faz isso? E você começa a ter paradigma, fala assim, ó, tem um monte de tiroteio, mas tem pouco tiroteio. Então, você coloca no debate essas quantidades, o muito dos observatórios e o pouco do Estado. Bom, vamos chegar numa conta, por quê? Porque se você só tem uma fonte, você não tem o debate. Entendeu? Será que não está na hora da gente começar também a criar os observatórios da população carcerária? Porque se você deixar para a família do preso, ela vai ser muito mais ágil em comunicar que o parente dela está com... Então, pensa nisso. Pensa num aplicativo. Quem não tem celular aqui? O ônibus que eu pego vem de metrô. Todo mundo. Se você olhar os ônibus, o metrô, todo mundo está com aquele negocinho no ouvido e assim, ó. Cria um aplicativo, põe no teu trabalho. Aplicativo, Observatório Nacional de Pessoas Presas. Faz o contraponto, acho que é o contraponto para ter o debate, porque hoje não tem o debate. É. Oi? Ops. Porque se ele parte do paradigma que o Poder Judiciário tem as ordens, e porque fica difícil quantificar por todos os outros dados do CNJ do Infopen, que ainda que levados pelo Poder Judiciário, eles são informados pelas unidades prisionais. O BNMP, pelo menos na prática, pelo menos na teoria, ele buscaria inverter essa lógica, porque se é o Poder Judiciário que dá a ordem de prisão e depois de soltura, ele estaria quantificando o mandado de prisão e o alvará de soltura. Então, e o sujeito que tem 5 ordens de prisão e 2 de soltura? Ah, mas, desculpa. Desculpa. O que é uma pessoa solta? É quando o mandado de... Quando o alvará foi cumprido? Quando ela está pondo o pé na rua? É diferente. Entendeu? Então, quando surgiu, foi com Gilmar Mendes, se eu não estiver equivocado. Porque só tinha o do Infopen, que agora é CISDPEN. Só tinha esse. Então, o debate foi trazido, porque não está batendo, o número não bate. Entendeu? Quando eu falei para vocês que a única conta que vale é a conta orçamentária de quanto você deu de comida para preso naquele estado, é a única conta. Entendeu? Porque você tem lá a grade diária e naquela unidade tem tantos cafés da manhã, tantos almoços, tantas jantas. É só assim que você vai saber quanto está preso. É na questão financeira. Não é na questão... Porque o juiz não sabe que entre a comunicação do juiz e a efetiva soltura do sujeito, é um gap muito grande. Você só fica sabendo quantas boias foram pagas naquele dia. Só. Não tem jeito. Então, a vinda de outras fontes de informação vai melhorar o debate, porque o debate ainda está muito, não tem debate, a gente não está debatendo isso, e quanto custa? Se a gente fizer uma conta baixa, eu vim para a área de humanas porque eu não sei fazer conta, 740, digamos que 740 mil presos, a ordem de, isso é uma, 2.500, 2.000, 1 bi, não é isso? E 400, não é isso, de comida? 1 bi de hotelaria por mês. O Brasil gasta... Hã? 1 bi e meio. Só de comida e de hotelaria. Quando a gente fala hotelaria, a gente acha que está no hotel. Não, é comida mesmo, comida. E é isso, sabe? Eu acho que essa conta a gente tem que começar a fazer, vai com Deus. A conta é essa. Então, quanto mais fontes
para a gente poder enriquecer o debate aqui na academia. Falar, bom, não está batendo. Aqui tem 20% a menos, ali tem 10% a mais. E a manipulação dos dados é muito forte, até por conta dos interesses subjacentes. Eu vi isso, dei um exemplo, claro que um de mil. O Estado, veja, eu não estou dizendo que o Estado é criminoso, é que o Estado tem que dançar conforme a música, porque senão ele não consegue trazer o recurso para o Estado, para ele, entendeu? Veja, qual é a solução? Pode. Você tem que vir aqui falar, senão você não vai ser o... Josélia. Eu gostaria de dizer que os estados de São Paulo e Santa Catarina têm um programa que vai te ajudar muito, e ele já foi testado e já foi aprovado, e os outros estados só não implantaram porque os governadores não querem, é um controle interno eficiente, que todos os órgãos públicos têm que informar nesse sistema eletrônico integrado todas as despesas. Mensalmente, elas são revistas pela sua unidade orçamentária e financeira. Então, o que nós poderíamos fazer? Pegar este dado da despesa no sistema prisional como um todo, né, cadeias, dá para identificar por unidade, é tudo facilmente identificável para a quantificação dos dados. E informar este número, atualizar mensalmente, reatualizar, porque tem a saída, entrada, né, isso, e nós fazemos mensalmente essa análise, e aí nós teríamos um número de preços. Porque todos os meses, desde que nós integrássemos agora o sistema com essa base, com esse relatório... A única fonte é a fonte orçamentária, despesa financeira, né? Seria a execução financeira. É, a execução financeira. Não tem outro jeito. Nós contar podemos. Gente não dá certo, porque a gente se... movimento, né? Basta um pedido para a Secretaria de Fazenda, que é quem coordena este programa. Follow the money. Para que isso seja computado lá. Follow the money, siga o dinheiro. Aí você vai saber quantos pesos tem. Obrigado por ressaltar a importância do direito financeiro aí. Mas é fundamental isso. Também acho. Que ele é canso de repetir. É. E a verdade liberta, né, professor? É bíblico. Pessoal, tá, estamos abusando aqui. Não. Mais alguém quer fazer alguma pergunta aqui? Senão eu vou parar de sugar o palestrante aqui. Deixa eu falar uma coisa. Realmente o assunto é muito interessante. Meu e-mail é Rossini, tá? Rossini, o meu e-mail institucional. Eu estou numa universidade pública, né? E eu vou dar o e-mail do MP. Rossini@mpsp.mp.br. Quem quiser alguma coisa a mais, eu estou disposto, tá? Acho que deu errado, hein? Não, mpsp.mp.br. Que agora, MP, vocês têm TJ, né? Não tem? Tem, Jô. A gente também tem. Não, mas peraí, o nosso é tjsp.jus.br. Então, nosso é mpsp, professor. Ah, é. Tá bom. A gente também tem um pouquinho de inveja. Não, inveja, inveja. A gente internet. Tem... Isso. Vejo um amigo aqui, filho do Durso, né? Eu esqueci. Meu xará, né? Não, seu irmão que é Augusto, né? Isso, meu xará. Também um menino muito bom. Pai dele, eu você sabe, né? Passei a lua de mel com seu pai, né? A minha lua de mel. Opa! A gente foi convidado para visitar a costa oeste norte-americana. Pesquisa de crime digital, que a minha área de concentração, impressionantemente, era de crime digital. E eu tava tudo marcadinho para eu casar no dia 21 de setembro, que é o data do aniversário da minha esposa. Ela queria casar, eu, né, para economizar presente, casar no dia que ela fazia aniversário. E eu ganhei essa viagem, no dia 21 à noite. E fui, casei de dia, de sábado, e embarquei com o pai do Flávio, né? Que seu pai, né? Luiz Flávio também. Portanto, eu passei a minha lua de mel com ele. tá registrado aqui. Isso já virou lugar comum aí. Passei com ele e com outros, mas passei a minha lua de mel. Tanto que chegou lá em algum lugar, eles deram um bolo pra mim de honeymoon. Cadê? E os americanos perguntam, cadê a esposa dele? Ficou lá no Brasil. E assim foi. Tô com ela há 20 anos. Ela aceitou, é. Deu certo até. Deu certo, deu certo. Então, tá bom. Pessoal, muito, muito obrigado. Assim, como eu já reiterando o que eu estou dizendo, é uma ajuda muito grande, inclusive, para o restante do curso, e até porque os trabalhos, eles já apresentaram
a ideia e o projeto, mas não fizeram ainda. Então vai ter oportunidade daqueles que vão atuar nesse tema específico de aperfeiçoar muito. Então eu fico, é um grande agradecimento, espero contar outras vezes. Devemos, pelo interesse que está demonstrando a disciplina, de ministrar novamente, provavelmente ano que vem, não sei ainda, e contaremos necessariamente com a sua colaboração. E eu vou continuar um incentivo para o desenvolvimento aí do penitenciarismo, que abrangerá as questões administrativas e financeiras, aí, que é a parte pela qual eu estou responsável, que me motivou o interesse no assunto aí. Muitíssimo obrigado. Eu só que agradeço, já falei demais. Obrigado, viu, gente? Falou tudo de bom para todos aqui. Boa sorte, sucesso. Obrigado. Quando parar de gravar, eu... Eu não sei quando é que para, viu? Baixa isso já. Ah, é, agora aprendi. Ligando o computador aqui. Vamos lá ver se eu consigo aqui. Ainda bagunçou muito.